calor. Olá, eu sou o Noah e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. Como que vocês estão? Estão se cuidando? Como... estão se cuidando? Finge que deu. Você não deve estar me reconhecendo, né? Porque eu estou de visual novo, cortei todo aquele berego-dego que estava aqui assim, ó. Me atrapalhando a enxergar. Na terça-feira, eu fui e cortei, mas eu pedi para ele tirar pouco. Porque eu gosto do cabelo grande e tal, né? Mas estava precisando, principalmente nesse calor. E aí, o que aconteceu? Eu ia filmar. E aí eu coloquei o celular assim na frente, começou a cair cabelo no celular, começou a me incomodar e blá, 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 blá. E acabou que não deu certo e não ficou vídeo nenhum para vocês. Tá aqui, ó. É isso que tem, certo? E uma outra coisa é que no domingo foi aniversário do Kaname, né? O carinha fez 12 aninhos. 12 aninhos. Calor, gente, peraí. Incomoda você ficar assim? Só que no sábado, antes do aniversário dele, ele começou a mancar. Ele já tem um problema nas patinhas dele, que de vez em quando ele volta a mancar, fica meio incomodado. Acho que deve doer, né? Não sei se ele faz alguma coisa, pula de mau jeito, enfim. Bom dia, meu amor! Você tá fazendo aniversário hoje, hein? Parabéns pra você nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns, meu amor, muitos anos de vida. Muitas felicidades, muita saúde nesse corpinho, que você é muito especial na minha vida, meu amor. Vem aqui, meu amor, meu Deus. Que hoje, como eu tenho que sair, eu tava pensando em levar ele. Então é isso, gente. Vamos lá, me acompanha nesse vídeo. Vamos ver no que vai dar hoje, tá bom? Sejam todos muito bem-vindos. Vocês que estão chegando agora, sejam bem-vindos a esse canal maravilhoso de pessoas felizes, de pessoas que querem o teu bem. Amém? Amém. Vamos lá. Então, tá dando pra me ver? Tá? Tá, né? Eu tô esperando o Rafa aqui. Daqui a pouco ele vai descer, né? E a gente vai lá no shopping. O que a gente vai fazer lá no shopping? A gente vai procurar as alianças. Então a gente tá indo, na verdade, ver isso, né? Ver as alianças. Nossa, tá muito escuro. Desculpa, gente. E aí eu trouxe uma pessoinha aqui, ó. Não dá pra ver ele, né? Daqui a pouco eu mostro pra vocês o nosso passeio, tá bom? Não saiam daí, queridos. Não saiam daí, queridos! Oi? Oi! Aí quem eu trouxe? Oi! Oi, baby! Podemos ir? Podemos ir. Aqui mesmo? Pronto? Pode parar aqui. Obrigado, viu, moço? Espera aí, já conto pra vocês. Espera aí. Deu não, gente. Voltando pra casa, não deu, né, bebê? Tadinha. Então, não deu nada certo, né? Deu ruim. No meio do caminho o cara já começou a passar mal. E aí eu falei pro Rafa, melhor a gente voltar pra casa, porque com certeza lá ele não vai ficar bem. Ai, Deus do céu, cara, é complicado. O cara tá velhinho, tá dando trabalho, tá dando trabalho. E eu suando feito uma porca. E eu suando feito sei lá o quê. E agora o Rafinha vai pedir um lanche pra ele, que eu não fiz nada, né? Porque a gente... Eu achei que a gente ia comer alguma coisa por lá ou comprar alguma coisa lá no shopping. Vou descer pra pegar a comidinha, vou fazer uma salada pra comer. E amanhã a gente vai tentar passar lá no shopping pra comprar, pra ver isso que eu tinha falado, tá bom? Mostrar pra vocês, o Rafa passou na Liberdade e aí ele comprou esse doce aqui pra mim. Eu tinha provado no final do ano esse docinho aqui com a mãe do Rafa e eu gostei bastante, ele é muito gostoso. Ele tem esse docinho, esse creme aqui dentro, essa massa é bem macia. Não é tão doce e a massa é uma delícia. Uma delícia. Meu amor merece.
tá pelado. Filma assim, ó. A gente tem que ficar filmando assim, ó, pra não aparecer. Ai, não apareceu na parte do seu peito, tá bom? Pode. Não pode. Tá bom, gente? Daqui a pouco. Daqui a pouco eu continuo filmando pra vocês. E aí, gente? Olha o estado da pessoa. Não, eu não estava brigando, eu não estava lutando, eu não estava rolando na lama. Não, eu não estava. Isso aqui é o estado, ó, de academia, você acredita? Pra você ver quanto os aparelhos são limpos. Olha o estado. Eu vou mostrar pra vocês uma coisa que eu vou ter que fazer daqui a pouco. Primeiro eu vou tomar um banho e eu mostro pra vocês, tá? Pera aí. Oh, deixa eu mostrar pra vocês. Eu tava lavando louça aqui, ó, e a minha caneca se despedaçou. Olha isso. Eu tava segurando assim e ela quebrou. Olha onde foi parar. Ela não caiu no chão, ela apenas se despedaçou. Que loucura. Tá amarrado. Mas eu acho que porque eu tava usando muito ela. E eu tomo muito café, né? E aí eu vou esquentando. E aí eu lavo, esquento. Acho que foi isso, não sei também. Nossa, mas que susto. Parece uma bomba. Ó. Ai, Deus do céu. Mais uma caneca que se foi. A sorte que eu tenho isso aqui, ó, de canecas. Canecas, canecas. Então, Anabelle, pode quebrar à vontade quanto você quiser. Vou tomar café. Não sei se vocês já assistiram um vídeo onde eu arrumei isso aqui, ó. Puxei isso pro lado, tirei, porque isso aqui era três lugares. Então, eu arrumei aqui tudo, né? Pra deixar a mesa aqui pro Rafa poder trabalhar, onde desce pra mexer a cadeira. Mas não adianta você fazer tudo isso se o cara faz isso aqui, ó. Olha a bagunça que ele faz, cara. Ele puxa as cadeiras da mesa pra cá, coloca o note ali, a cadeira aqui. Aí fica essa bagunça. O que você tá atrás de mim? Então eu vou ter que tirar essa mesa daqui, né? Já que ele não vai mais usar. Vou pegar a outra parte do sofá e colocar aqui no meio. Pra voltar a ficar três lugares. Porque não dá. Eu faço isso porque eu não gosto de ficar mudando a casa. Gosto de dar trabalho pra mim, na verdade, né? Incentivo pra ficar mudando as coisas. Tá, então vamos lá arrumar isso aqui. Eu vou ter que subir isso aqui e pôr aquela parte aqui no centro. Mas aí eu acho que é rápido. Já tirei a mesa, já coloquei lá no quarto. E agora arrumar isso aqui rapidinho. Então, ó, tem essa parte aqui, né, que eu tenho que tirar. Mas também não demora muito, é rapidinho. E aí é só fazer assim, ó. Viu? Aí rapidinho, ó. Ó. Não vai demorar muito. Pronto, já separei aqui. Só afastar eles aqui e colocar outro no meio. Acho que é rápido. Vamos prender agora. Aqui, ó. Vamos lá. Terminei aqui, ó. Viu? Coloquei os parafusos. Essa parte aqui no centro, que segura um no outro. E agora eu só vou virar e passar uma vassoura aqui, assim, ó. A cara desse safadinho aqui, ó. Aí tá parecendo sua perna, amor. Aqui nunca tá de calça, que droga. Que isso, ó. Nossa, amor, é sério. Olha a cara do safadinho aqui, ó. Quer descer? Vai, vai. Ó, eu tirei a mesa dali, coloquei o sofá aqui, né, essa parte do centro que já mostrei pra vocês mil vezes, e acabou que eu já limpei a casa, varri tudo ali, tirei poeira do chão e tal, que era só pra arrumar isso aqui, acabou limpando toda a casa, não tem jeito, não dá pra ficar na poeira, né, solta muita poeira. E agora eu vou tomar um cafezinho e vou descansar. Ai, olha aqui, ó, lá minha vovô, tá nascendo uma, ô, oh, rapinha, tá nascendo uma... Uma folha aqui, na orquídea aqui, ó. Uma folha? É, uma folha nova. Que maravilhoso. Que maravilhoso mesmo. E é isso, gente. Ai, minhas plantinhas maravilhosas que estão lindas ali, ó. Lindas. Agora eu vou tomar um cafezinho, dar uma relaxada, que também mereço. Cuidando da pele, né? Depois de tanto estresse, tem que cuidar. Canal me mancando, Rafinha fazendo bagunça. Não é fácil, gente, não é fácil. Dá vontade de pegar isso aqui, ó, jogar pela janela. Eu só não jogo porque isso aqui, ó, vai dar um apartamento. É caro isso aqui, ó. Vende meu gorrão, ó, tá vendo? O arrozinho, ó. Caríssimo. Caríssimo. Nada
do que eu tinha planejado, o passeio, ir lá no shopping, nada disso aconteceu, foi totalmente diferente, enfim, tá bom? Se você gostou desse vídeo, não esqueça de dar aquele like pra fortalecer, comenta aqui embaixo se também os teus filhos, se as pessoas que vivem com você dá trabalho, assim como o Rafa e o Kanami. E um grande abraço, se cuidem, um grande beijo, e é isso aí. Vamos, vamos que vamos. Tchau, Rafinha. Ó, já voltou lá pra mesa, ó. Tchau, Rafinha. Kanami, dá um tchau, dá? Kanami.